Celeste Jassy para sempre. Muito bem, este ano todas as tendências vão apontar para simplicidade e conforto. Coisas como livros de receita e roupa casual terão uma alta no mercado. Me dá uma tragada. É. Eu sei, é perfeito, obrigada. O que você fez? Escuta, você não consegue ficar quieto 2 minutos? Ai! Já falamos sobre isso, chega de fumar. Aí, o Disney Hall. É, eu não vou fazer. Não vai fazer o quê? Eu não vou fazer isso, é só um prédio. Sim. Como assim? Vocês não estão juntos? Isso não é normal, entendeu? Vocês se separaram há 6 meses. Vocês estão se divorciando, certo? E passam todos os dias juntos saindo, como se não fosse nada demais. Quer saber? É muito esquisito. É, na verdade, eu sou uma daquelas pessoas que... Ah, meu Deus, o meu ex está aqui. Oh, ele me viu. Ou talvez não. Ele está vindo para cá. Calma, calma. Tá tudo bem. Oh, ele me viu. Ele me viu. Oh, ele está vindo para cá. É melhor você ir embora. É, você devia ir embora. Eu não vou embora. Seria melhor. Vai ficar estranho demais se eu for porque embora. Ele já tá aqui. Oi. Oi. Tudo bem, Celeste? Bem. Eu vim dar um alô. Como vai, sou Jesse? Esse é o Mac. É, Max. Max. Não, Max. É. Legal, prazer. A gente tava comendo. Estamos no encontro. Estamos namorando. Ah, bacana. O especial putanesco é sensacional aqui. Ah, que bom. Foi o que eu pedi. Olha só, posso? Legal. God Live significa amada pelos deuses. É holandês. Bonito. Obrigada. E qual é o seu? Mordecai. Tá bom. E o que quer dizer? Que eu sou muito, muito judeu. Entendi. Celeste? Oi! Oi! Tá fazendo o quê aqui? Ah, é...